A ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva, participou hoje de um painel no Fórum Econômico Mundial em Davos, na Suíça, que discutiu desenvolvimento na Amazônia. Marina Silva defendeu a ideia de um pagamento pelos serviços de preservação da Amazônia com recursos internacionais e reforçou a necessidade de investimentos na adaptação do Brasil às mudanças climáticas, incluindo o regime de águas dos rios da região. Eu tenho um exemplo que eu gosto de citar. A Amazônia produz 20 bilhões de toneladas de água por dia. 50% dessa água a floresta usa, 50% é dispersada na atmosfera, que é responsável pelo nosso regime de chuvas, ao qual está relacionado 75% do PIB da América do Sul. Se fôssemos bombear essa água, nós precisaríamos de 50 mil Itaipus, que é uma grande hidrelétrica binacional, que envolve dois países, inclusive o meu país. Alguém consegue imaginar um investimento como esse, 50 mil Itaipus bombeando água ininterruptamente para poder alimentar o nosso regime hidrológico? Mas a natureza faz isso apenas utilizando a terra, seus nutrientes, a floresta, o sol e o vento. É um serviço ecossistêmico incalculável. Por isso é muito importante esse debate sobre o valor da natureza. Eu diria que talvez a gente só consiga precificar aquilo que a gente pode produzir.